Bom, galera, chegamos na nossa última questão aí desse tópico de fissão e fusão nuclear do nosso caderno verde, né? Não esqueça de dar uma passadinha lá no nosso site www.thomasresolve.com.br, né? Porque lá tem as apostilas, né? Os cadernões do Impacto, do Fórmula, apostilas Enem, tá certo? Tudo disponível para você baixar lá. Né, e estudar, fortalecer mais seus estudos aí com o objetivo de você, se Deus quiser, se tornar calouro. E a gente está aqui para isso, né? Essa última questão aqui, ele coloca essa figura aqui, um texto falando sobre os alquimistas, né? E a gente vai aqui para o lado direito, ó. Com base no texto e nos conhecimentos sobre estrutura atômica e radioatividade, a cidade alternativa que preenche corretamente, respectivamente, as lacunas do texto a seguir. Hoje, com a construção de aceleradores de partículas, é possível produzir artificialmente o ouro por meio de processos de fissão ou fusão, né? Fissão ou fusão que a gente tem como opção aí nas alternativas, né? Nuclear, também chamada de transmutação artificial. Como exemplo deste processo, tem-se o. Repara só. Se for fissão, tem-se o, como exemplo deste processo, olha bem aqui, ó, nessa linha aqui, tem-se o, se for fissão, não é aquecimento, não é aquecimento, mas é bombardeamento. Opa, peraí, fusão não é bombardeamento. Fusão é união, é junção. Só aqui já matou a questão, ó. Uma mexidinha, tá vendo? Tem-se o bombardeamento. Então, se eu colocar fissão aqui, casa certinho com bombardeamento aqui, né? Porque aquecimento não provoca fissão, aquecimento. Tem que ser bombardeamento de nêutrons, né? Certo? Bombardeamento do núcleo de chumbo por nêutrons. Ó, bate certinho. Ok? Fusão não é bombardeamento. Fusão é junção, é união. E nem rola a partícula alfa, olha, na fusão, neutro, né? Quer dizer, tá totalmente errada a D e a E. E a A e a B ficou pelo meio do caminho por causa do aquecimento, certo? Resultando em ouro. Né? E lítio, olha, quebrando, olha aqui, o chumbo, o Pb, vai ser bombardeado por neutro, aí vai quebrar em ouro, Au e lítio, tá vendo? Fissão nuclear aí, com certeza absoluta, né? Letra C de calouros. Valeu, galera! Mais um tópico resolvido do nosso cadernão verde, que a gente vai estar postando essa semana aí no nosso site também. Não esqueça de dar um like aí nos nossos vídeos, né, para o nosso canal crescer mais ainda, tá certo? Fica aqui um grande abraço mesmo, e até o próximo tópico de meia-vida, termoquímica, funções orgânicas, e ainda vem a revisão da segunda avaliação aí para o primeiro ano, segundo ano e convênio. Valeu, galera. Um grande abraço a todos os futuros calouros. Valeu!